Olá, meu nome é Tânia Bastos, sou chefe patisserie. Fui uma das participantes do Grand Chefs 2014 e hoje eu vou ensinar a fazer uma torta de peras, que é uma torta clássica francesa. Então, a gente vai precisar fazer uma massa, que é uma sablée de amêndoas, e a gente vai precisar de farinha, manteiga, ovo, açúcar e amêndoas. A massa é simples, é só misturar todos os ingredientes secos, juntar a manteiga e o ovo. Vamos lá. Vou colocar a manteiga e aqui eu vou misturar todos os ingredientes e fazer uma farofa. Vou acrescentar o ovo. Ok, nossa massa está pronta. Em seguida, eu coloquei ela para gelar por 30 minutos e agora vou abrir no aro. Você pode utilizar o formato desejado. Eu aqui vou fazer num quadrado. Vou forrar aqui a base. Em seguida, vou subindo para as laterais. Aqui a gente vai colocar a farinha de amêndoas junto com a farinha de trigo, o açúcar e misturar. Vou acrescentar os ovos. E a manteiga. Nós temos nosso creme já misturado. Coloquei a massa, fiz um acabamento e vou rechear. Vou despesar o recheio aqui. Aqui eu vou colocar as peras. Eu descasquei as peras, fiz uma calda de água e açúcar e aromatizei com baunilha. Em seguida, eu coloquei as peras quando ela deu ponto de fio. Forno 160 graus, aproximadamente 30 minutos. Vamos agora finalizar a torta. Ela saiu do forno, já está fria. E aqui a gente vai passar para o prato. Espolvilhar açúcar de confeiteiro. E vamos botar aqui um craquelê em cima das peras para decorar. Está aqui finalizada a nossa torta.